E aí, pessoal, tudo bem? Voltando aqui com Super Mario 64 no canal Nerd 4.0 e vamos lá buscar aquela estrela no vulcão, tá? Só que antes disso, deem um like, se inscrevam no canal, compartilhem o máximo que vocês puderem esse vídeo, tá? Acionem o sininho para notificações. Vamos nessa! Bem, voltando aqui com o Mário, né? Para variar dormindo. Temos aí que pegar aquela estrela no vulcão, no elevador. Então, vamos lá, né, gente? Vamos lá que não podemos vacilar. Vacilar ele, vacilar ele. Então eu vou tentar aqui pegar essa estrela e depois das 100 moedas, ou seja, vai, essa fase aqui vai dar um trabalho. Mas não vamos conseguir. Aqui eu tenho que ficar esperto. Ó. Passou aqui. Boa, Mário! Fiquei até emocionado agora. Quase caí, inclusive. Ai, ai, ai. Ai, caí! Eu consegui cair. Não, nunca mais vou pular daquele jeito que eu pulei. Nunca mais. Olha lá. Ai, ai. É a gameplay mais enrolada da história. A gameplay do Mario 64 mais enrolada da história. Não tem igual no YouTube. Se você gosta de zoeira, é aqui. Portanto, já se inscreva no canal. Que muita coisa boa está por vir. Muita coisa boa. Vocês não fazem noção. Muita. Ai, para os credos. Ai, ai, ai. Vamos lá. Negócio aqui tá esquisito. Oi. Olha lá. Ai, ai, queimou. Ai, ai, caiu. Ai, não caiu. Ah, agora caiu, agora caiu. Agora vai cair, morreu. Ah! Ai, gente, que desespero. Aquela hora eu cheguei na estrela. Eu cheguei nas estrelas. Eu cheguei na estrela. É sem noção, eu cheguei na estrela. Eu consegui cair, eu fiz o mais difícil. Olha lá. Nem sei mais o que eu tô fazendo. Eu tô é tenso. Ah, não, não, gente. Não é possível.
Qual é a dificuldade de chegar ali, meu Deus? Tá dando nervoso. Tô tenso, tô sofrendo. Peraí. Ah, eu tô suando já. Ai. Eu não lembro disso aqui ser tão complicado. Eu acho que não é, na verdade. Ai! Assim. Não, peraí. Eu tô. Algo já melhorou. Eu já sei mais ou menos o tempo que eu tenho que subir lá. Vamos lá. Acho que já peguei o time. Vamos lá. Ó. Ah, não! O que que eu fiz? Gente, eu não fiz nada. Ai, gente. Eu não fiz nada agora. Eu já não sei mais se questão do fogo. Gente, que desespero. Ah, e pior sabendo que já tinha chegado lá, né? Ó. Ai, pula, pula, pula aí, Mário. Pula aí, Mário. Pula aí, Mário. Não, Mário! Ai, ai, ai. Ai. Até encostei aqui. Pra ver se dá uma relaxada. E se eu dou uma relaxada de leve? Eu consigo ficar na boa. Aqui não tem edição, não. Aqui não tem essa de perfeição do jogo, não. Aqui a gente morre toda hora mesmo. Aqui é o jogo raiz. Morre, volta, morre, volta. Nada de jogo perfeito. Ou você acha que esse pessoal aí, ele joga tudo perfeição? É tudo edição. Vamos lá. Ai, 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 ai. Não, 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 não! Ai, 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 não, aí não. Eu vou até conseguir. Aqui vai ser. A missão é essa. Não tem importância. Se cansar, vai lá no final do vídeo que no final desse vídeo eu vou estar com a estrela. Aí. É agora, hein?
É tenso o negócio aqui. Aê! Essa eu não vou comemorar, não. Foi horrível. Horrível. Peguei, mas foi horrível. Não vou comemorar assim, não. Gente, eu vou parar esse vídeo por aqui. Esse vídeo aí foi a saga da estrela do vulcão, como teve a saga do boné, tá? Mas, ó, se inscreva no canal, acione o sino para notificações, tá bom? Dê um like, que é muito importante aqui para o nosso canal, tá? E até o próximo vídeo. Valeu! Escreve.